Aqui não, né? Não, tá até certo. Agora vai pra lá. O ombro, isso. Agora põe aquela perna aqui. Isso. Agora solta aquela pegada lá. Aí, ó, viu como já estourou, né? Pegada. Puxa, puxa, puxa. Ela vem lá, puxa, ó, tá vendo? Viu? Quase que tomei um nome de barco no tronco. Perfeito, Marcelo.